Um homem preso com armas e munições depois que os moradores do bairro Monte Verde, na zona norte de Teresina, denunciaram ele à polícia. O homem era um perigo, rapaz, agressivo, todo mundo tinha medo dele. Ele vivia ameaçando todo mundo. Ei, vi, pá, dou um tiro em ti aí, vizinho do cão, do satanás. Eu passo por cima de todo mundo aqui, que eu sou o cangaceiro. Vem pra cima de mim, que eu dou tiro aqui em gente. Aí o pessoal disse, rapaz, acabou que é pra frente, né? Rapaz, tem gente besta, né? Besta e bosta também. Tem gente que pensa que tendo um revólver é o dono do mundo, que porque tem um carro melhor, então porque... faz academia e que acha que é melhor do que os outros, né? Não tem gente besta? A gente às vezes mora num condomínio, num conjunto de casas e tem aquele abestado que ninguém suporta, que diz que é valente, que atira, que bate, que espanca. É um frouxo às vezes, tá entendendo? Aí esse aí tá num revólver cheio de bala. Eu agora vou dar em gente aqui. Aqui se triscar os olhos no meu rumo, eu bato. Cadê, caboclo rei? Tá onde agora? Foi pra cadeia, caboclo rei abestado. Olha... Todo valentão encontra o rabo dele. Cadê, Chico Filho? Me conta aí. Os policiais do DENARC receberam uma denúncia anônima feita por moradores da região do Monte Verde. É que por lá as pessoas estavam com medo que um dos moradores mantinha dentro de casa pelo menos duas armas. Uma de grosso calibre, inclusive. Se trata de uma espingarda calibre 12. E também... um revólver calibre 38. Este mesmo morador, que tinha essas duas armas, vinha oferecendo risco para as outras pessoas daquela região, tendo em mãos este armamento. Os policiais iniciaram uma investigação. Pediram para a justiça a autorização, como um mandado de busca e apreensão, para o endereço do homem. Quando os policiais entraram na casa, encontraram a arma calibre 12, o 38 e munições referente aos dois calibres. O revólver estava com a numeração raspada, o que agrava a situação do homem. Todo o material, como as armas, as munições e o homem, foram trazidos aqui para a sede do DENARC. Mais um indivíduo preso aqui pelo DENARC na ação de número 30. E veja só, esse indivíduo ele apresentava um comportamento ameaçador na comunidade. Surgiu a informação que de fato ele possuía essas armas, era frequente no uso de armas. Fizemos uma investigação, confirmamos e hoje, final da manhã, no cumprimento do mandado de busca, conseguimos fazer essa apreensão. Um revólver calibre 38 raspado e essa arma calibre 12 de grosso calibre. A polícia tem informações de como ele vinha fazendo o uso desse armamento? Se ele praticava assaltos, alugava, como que ele poderia reapresentar o risco para a sociedade estando com essas armas? Não, na verdade, ele nunca respondeu nenhum tipo de processo, né? O comportamento dele perigoso para a sociedade era justamente no entorno da sua vizinhança, participando sempre de um comportamento muito agressivo e ameaçador, né? E aí é claro que a vizinhança amedrontada fez chegar até a polícia a informação. Armas ilegais, sem nenhum tipo de documentação, uma delas inclusive raspada. É prematuro dizer, concluir o fornecimento dessa arma para um ou outro crime que não seja o simples porte ou a posse. Mas, enfim, a investigação terá continuidade e, em se concluindo dessa maneira, é claro que outros crimes serão agregados na folha criminal aí do investigado. Trocando em miúdo, o cabo desse se lascou. A arma raspada, sem autorização, arma ilegal, porte ilegal de arma, ameaçando as pessoas, fobando. Ó, eu tenho uma 12, eu tenho um revólver cheio de bala, comigo é na bala. Um frouxo desse faz nada com ninguém, rapaz. Acaba que vai usar a revólver, ele usa caladinho, faz o serviço dele, né? Isso é mentira, isso é um frouxo. Vai estar na cadeia, hora dessa tá usando fraldão, que já se mijou todo. É só fofoca. Todo valentão é medroso. Eu conheci um valentão que foi bater num carroceiro, aí o cara, tu vai bater em mim, o cara, eu vou bater na tua cara que eu sou rico. O carroceiro, bater em mim? Rapaz, o carroceiro pegou um chiqueirador que ele tava em cima da carroça, partiu pro caboclo rico, né? Rapaz, cortou as costas desse caboclo rico de chibata. Tô bate ninguém, caba sem vergonha. A pessoa tem que ter moral, tem que ter respeito.
O cara não pode chegar em cima dos outros ameaçando a pessoa e ficou calado, não. E o mais perigoso é o calado, aquele que aceita destatu. O que é teu tá guardado, né? Xeleléu, xeleléu, teu lugar tá reservado lá no céu. Meu amigo, usou arma ilegal, vai pra cadeia, vai responder um processo, vai ter confusão, é brabo, vai gastar dinheiro com advogado, que isso aí não é brincadeira, não. Pode ter certeza.